Eu tinha que entrar na minha conta que chama Emma, velho, pra ficar combinando com você. Três letrinhas só. Ah, sabia que eu tenho uma amiga que chama Mel? Na vida só real Mel? Também. Não, só aí Mel. se você gente... falar que não achou que era apelido isso aí já tá mentindo pra mim. Que Mel é de Melanie. Mas é real, só Mel. Aí a gente é a dupla de três letras. Tô na backline com os caras. Nossa, eu tô sequelado, mano, eu juro. Ele tá na maldade. Vem cá, vem cá, vem cá. Sai daí! Empolguei. O cara falou de Amélia, mano. Amélia é um nome mó bonito. Oh, trouxe ele em mim. É, eu tô morto. Eu tive que tirar pra colocar outro. Eu tenho a mente no céu, né? Eu vou voltar, vou tomar solo Rainun e vou embora. Olha esse predict. Ainda foi Falco também junto. Ah, suzou o cara. Trace. Nossa, eu quero tentar falar rápido aí no fim não sai nada. Cara, eu juro que minha mão suando tá me atrapalhando, velho. Eu não sei porque ela tá suando, nem tô com calor. Deus. Talvez eu seja morto. Tô nada. Nunca morri. Tá todo mundo aí. Meu Deus, cuidado nisso, velho. Um dash, velho. Morto mesmo. Foi o pior dano que eu vi na minha vida, mano. Não sei nem porque eu tô nisso. Meu Deus. Calma. Às vezes eu sinto que eu sou tipo, sei lá, um cachorro louco e você tentando pegar a pessoa com a coleira. Toda vez que eu escuto um dash já me dá nervoso. Não duvida. Tricuta um. Errei o resto. Aí a foto. Ok. Vem pra cá. É. Ok, mais uma vez. Foi o que deu. Não. Score.
15. Ela é meio sup, né? Bom, aqui então. Não sei. Mas eu caí com ela uma de tarde que tava jogando sozinha. Ela, sei lá, trolou. Ela ou ele, né? Sei lá. Trolou demais. Pelo menos. A ruiva lá. É, então é a que eu tô pensando. Ela tá no PC. Eles estão vindo aí. Realmente ela morreu, velho. Valeu, você vai... Ai, é soldado, soldado. Esse cara não acerta um Hulk em mim. Engraçado já. Atrás, trouxe. Tá demais. Mas é isso mesmo, grita na minha orelha. Senão eu não presto atenção. Tá vendo? Eu fico muito focado. O perigo é tão justo e balanceado, nem me fale, mano. Nerf Genji, by the way. Eu quero usar a minha ult ali. Vai. Não. A gente não fala sobre esse pet. Como é que eu não morro? Como é que ela tá fugindo aqui, velho? Esse tem esse ponto. Cara, esse boneco, eu juro, velho. Mais um jogo, ela faz vontade de... Não sei nem falar mais, não. Já tô afetado, já. Tracer em mim. Nossa, o Tracer tá me dando trabalho. A gente pegou 99, 97. Ei, tô preso. É uma dramática. Errado. Eu não morri. Joga muito, moleque, obrigado. Se ela fosse um personagem da lore, tipo a Emily, seria muito melhor que um boneco jogado. Aí eu me perdi no que você falou, sou bem sincero. É, Tracer com sucos aqui. Tem que ver?
Nossa. Não. Vou puxar desse ponto, né? Kenji com os suportes aqui atrás. Eu tô com os suportes deles atrás. Cara, não dá aqui. Nossa, eu vou... Você me joga pra Trafku, meu mapa de Blade favorito. Ah, ele pegou o Blade no geral. Fica. Ah, what? Como que eu tomei esse tiro, mano? Não é que resolve isso, mano. Agora tocou. Como é que a gente ganhou isso no cima do céu? Também não sei se... Ah! Bep agora, o cara vai adquirir com a Bep, mas não sei o que é pior. Eu quero ir aqui, mano. Não quero não. Cara, eu não acredito que a gente virou isso. Eu não acredito que. Cara, eu juro que no começo da partida eu só pensei, tá, isso aqui é só. Ah, a gente tá no lado do outro. Mano. É. Cara, é isso que eu falo, mano. Esses números malucos que dá insta-heavy, mano.